mais um vídeo? Claro que sim, Li, vamos lá! Se inscrevam no canal e dá um like, amiguinhos! Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui gravando um vlog. Porque nós estamos aonde, filhas? Em Aracaju! É isso mesmo, pessoal. Chegamos ontem, dia 11, sexta-feira. Como chegamos muito tarde, a viagem demorou demais. Teve algumas intercorrências, né? O pneu furou. A gente ficou 7 horas no carro. Sério, mas também teve muitas paradas, né? Para pra comer, para ir no banheiro. Para trocar o pneu do carro. Que foi um desespero, né? Porque no a gente não... É, no meio da estrada, tudo escuro demais. E a gente tremendo de medo, hein, Lica? Lica deu uma mão de grita, fiquei rezando. Lica deu tanto grito de medo. Ah, a vovó das meninas tá ali. E o papai tá aqui dirigindo. E é isso, pessoal. Estamos indo aqui em Aracaju, na Lagoa dos Tambaquis. Para as meninas nadarem com os peixinhos. Chegando lá, eu vou filmar para vocês. Então, bora lá. Pessoal, chegamos no Lago dos Tambaquis. Estamos aqui, ó, com os peixinhos. Meninas, tá morrendo de medo. Quero ver, ele entra aí. Liga, joga ração e corre. Mari tá ali só de cantinho, né, filha? Entra aí, mãe. Olha, mas é muito legal, gente. Olha. Olha o bocão. Cacaio, entra aí. Não entra não, é? Não. Gente, todo mundo com medo dos peixinhos. A gente comprou essa ração. Então vamos, filha. Bora com mamãe. Olha. Gente, olha. Eu vou pegar um bobo. Joga aí, Mari. Para a guerra. Mari agora vai descendo, tomou água. Mari, bota as perninhas pra frente. Baixa os braços, filha. Estão, porque embaixo deles está um festival de tambaquis. Meu Deus, qual é o nome? Daqui a que eu acho isso aqui gigantesco. E eles morrendo de medo. Nossa, que eu acho que tem um dente. Essa sereia. Um dente, gente. Pessoal, a gente já estava indo embora e essas crianças viram o parquinho. Correram para cá. Hein? E Mia chegou. Você quer ir na piscina do hotel, Mia? É! E a gente vai passar na piscina também, a gente lá na piscina do hotel, né? É! Quando a gente chegar no hotel, a gente vai na piscina do hotel! Eba! Tá, chegamos no hotel agora e as meninas... Tá de noite e as meninas ainda assim pularam na piscina. Tá um frio danado, mas criança acho que não sente frio não. Marina tá lá com o Caio. E Lica tá aqui, Lica! Para aí!
E Larinha também. E Mia lá, agora cheguei. Maravilhosa essa piscina, gente. Então é isso, pessoal. Nosso dia terminou assim. É, agora vamos subir, tomar um banho. Tomar um pouquinho apareceu. Mais de banho de piscina. Vamos tomar um banho para poder jantar. Um beijo. Piscina. Elisa carregando Mia. Estamos aqui no café da manhã. E aqui tem um piano. Aí o Mário resolveu logo tocar. Deixa eu mostrar para vocês. É um burrinho. Esse aqui é uma vaca? Esse é um boi. Pessoal, além de poder conhecer as aves de rapina maravilhosas, aqui também tem um visual perfeito. Hein, filhas? Sim, aqui é lindo demais, não é? É tudo. Vai pular aí? É tudo. Eu vou pular aí. Ah, meu Deus, nem brinca. Volta, Mari. Volta para não escorregar e cair aí. Aqui é tudo lindo demais, gente. Uma paisagem incrível. Acho que agora o que, mãe? A gente vai pular na piscina. Vamos almoçar. São 4 horas da tarde. Vamos e nós aonde hoje? Temos uma hora, né? Daqui até Aracaju. Pra gente poder almoçar. Vamos lá? Vamos almoçar. Vamos que tem chão pela frente. Vamos, na verdade, não vamos almoçar. Vamos jantar. Praticamente, né? Vai ser um almoço janta. Oi, pessoal. Já saímos de Aracaju. Estamos retornando a Salvador. E este foi nosso feriadão. Vocês gostaram, garotas? Muito! E vovó Áurea? Bastante! E o papai? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de se inscrever no canal. Like! E compartilhe esse vídeo com seus amigos. Então, tchau, gente! Beijo! Beijo, tchau e um beijo.